nice progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your 15 seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside then. Slipping, never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile. Walk in the lines, fine. But I hope one day you'll break through. Bom, gente, agora eu vou mostrar pra vocês o que vai ser meu almoço. Eu tô começando agora. É 1h e eu vou começar agora. Eu não tinha começado mais cedo, mas eu enrolei um pouquinho de manhã. E o Dante também acordou mais tarde, então ele não está com tanta fome. Aqui tem uns alfaces que tá lavado aqui.
Aqui tem o alho pro arroz e pro feijão. Esses daqui são pimentões que estavam congelados. Eu pus aqui em cima para me cortar e pôr no feijão. Aí tinha essa cenoura aqui, ó. Que é só um pedacinho, ó. E daí, pra não jogar fora, eu vou cortar e vou pôr no meio do arroz. Nossa, a mistura vai ser dois ovos, que é o que tem. Na verdade, tem um terceiro. Mas eu acho que dois é o suficiente para mim pro Dante. Porque eu nem gosto muito, assim, de ovos. Sabe, aquele. Tô numa fase assim que eu não tô muito. Peguei um rancinho de ovos. Mas enfim, continuando. Aqui a cebola pro arroz, pro feijão e pra salada. E esse aqui, ó, ele é um pedacinho de tomate. Ele é um pedaço de tomate. Um quarto de tomate. Porque eu tinha cortado no meio, aí eu fiz salada, aí eu cortei no meio de novo. E daí, como o tomate era muito grande, eu não pus muito tomate nas outras saladas. E também assim, né? O alface estraga mais rápido do que o tomate. O tomate tem como de fazer de outras maneiras. E daí, aqui tá o feijão. O fogão eu não limpei, porque como eu vou fazer o almoço, eu pensei, por que que eu vou limpar se depois eu vou ter que limpar de novo? Então já uso. E se for o caso, depois do almoço, eu dou uma limpadinha. Mas se não der, eu vou só limpar depois que eu chegar do mercado. Aqui tá a panela de arroz e é isso. O Dante varreu a casa, ele tá colocando ali no lugar o sofá. E se der, antes de eu sair, eu quero ver se eu consigo passar uma vassoura, não. Um paninho, sabe? Mas se eu for passar, eu não vou mostrar pra vocês. Eu vou só falar se eu passei ou não. E o quarto do Dante tá assim, ele vai tirar aquelas coisas ali depois que eu passar o pano. Por enquanto vai ficar ali mesmo. E é isso, gente. Eu vou fazer aqui. Mostrar pra vocês eu fazendo o meu almoço de hoje. Bom, gente, eu tava fazendo o almoço e o Correios chegou. E, gente, eu tava muito ansiosa pra essa comprinha aqui pra cozinha. Eu tô tentando economizar, porém, tava na promoção, nunca tinha visto tão barato. Fazia tempo que eu queria, já fazia, sei lá, mais de, eu acho, tem um ano que eu queria. E eu não comprava, porque aqui na minha cidade eu achava, tipo, muito caro. Nesse daqui eu paguei R$ 16, já vou falar o preço. Aqui eu achei por 30, então eu, tipo, achei que ficou muito barato. Tava na promoção na Shopee e eu, né, como boa shopzeira, eu já pedi o meu. Eu já vou mostrar pra vocês e eu vou usar, porque eu tô, né, muito ansiosa. Vou pedir pro Dante gravar pra mim abrir pra vocês. Prontinho, gente, eu peguei uma tesourinha e daí eu vou cortar aqui, ó. Se eu tô ansiosa, nada, né? Porque isso aqui vai me ajudar bastante quando eu vou fazer almoço. Olha só o que que é. Deixa eu colocar aqui de cabeça para baixo. É um processador de alimentos. Eu vou abrir ele aqui pra ver se tá tudo certinho. Ai, gente, eu tava querendo tanto. Mas só tinha dessa cor, ó. Gente, ele é perfeito, olha. Muito bonito. Eu vou pegar agora o celular do Dante. E daí, obrigado, Dante. E daí, ó, vou mostrar. Assim, ó, ele é tipo um acrílico. Eu achei que era de plástico. Eu já vou usar ali. E vou mostrar pra vocês. Ai, que felicidade. Olha só, gente. Eu coloquei aqui a cebola. Eu tinha já picado um pouco da cebola e do alho, um alho. Então, eu coloquei os outros três alho que faltava. A cebola, o restante. Coloquei também um pouquinho de cenoura, dois pedacinhos. E o pimentão, que vai ser o tempero do arroz e do feijão. E agora eu vou testar de fato, né? Prontinho, agora olha que beleza, facilidade. Só que, gente, eu não sei se gravou,
Mas não deu conta de bater, no caso de, sei lá, de processar a cenoura tão grande. Aí eu tive que cortar menor, mas ó, ficou perfeito e agora eu vou começar a fazer as coisas. Prontinho, hoje vai ser salada, ovo. Eu não mostrei fazendo ovo para vocês porque é só um ovo mesmo, feijão e arroz. E agora eu vou pôr pro Dante, vou pôr para mim, depois eu volto com vocês. Nós já terminamos de almoçar e a pia ficou assim, ó. O fogão tá ali, o tripé ficou aqui ainda. E agora o Dante vai tomar banho e eu vou esperar ele tomar banho para mim tomar banho. Eu não vou pegar e lavar a louça agora porque é pouco tempo, sabe? Pra ele tomar banho eu já tô indo. Aí não vai dar tempo e também agora já deve ser umas 12 e pouquinho, então daqui a pouco eu já tenho que ir, que eu não quero ir tão tarde. Gente, aqui em casa tá tendo umas moscas que eu vou falar pra vocês. Não tem condição. Nessa época, na minha casa fica com mosca. Como eu já expliquei pra vocês, no fundo tem um pasto, então isso é terrível. Eu vou ver se eu encontro algum veneno pra mosca no mercado também hoje. E é isso, gente. Eu já levei o Dante, mas eu tinha esquecido a senha do novo cartão alimentação, então eu tive que vir aqui em casa. Eu vim com a moto do meu sogro, então agora eu tô voltando lá pra poder ir no mercado. Agora já são quase 5h30 da tarde e agora que eu cheguei do mercado. Gente, que correria! Eu não mostrei pra vocês porque, como eu falei, eu tava de moto e daí a moto é do meu sogro e daí eu achei que eu ia buscar o Dante, mas aí acabou que ele foi buscar, então foi uma correria em tanto. O Dante saía 5 horas e daí ele decidiu lá buscar, porque quando foi uns 10 minutos para 5 eu não tinha chegado. Aí ele foi lá e buscou o Dante. Agora eu já tô no mercado, eu vou pôr a máscara e vou descer. Confesso pra vocês que eu estou morrendo de preguiça de fazer as compras. Eu não fiz a lista, eu gosto de vir com lista, sabe? Porque daí eu me organizo melhor. Mas enfim, vou mostrar um pouquinho aqui fora do mercado para vocês. Talvez vocês tenham curiosidade de ver, se vocês não moram aqui em Fernandópolis, é óbvio. E também eu queria mostrar para vocês que, ó, eu tô aqui no carro. Lá do outro lado é o shopping, olha. E ali é a rodovia, ó. Ó, os carros passando. Aí eu vou sair agora do carro e vou mostrar para vocês como é que é aqui fora.
Bom, gente, o primeiro setor vai ser açúcar. E pelo jeito esse aqui é o mais barato, porque tá R$2,99 esse outro. E esse outro também tá R$2,99. Então, eu vou levar esse união aqui, ó, que tá mais barato. Eu vou levar só um, porque a gente não usa muito açúcar assim, não. Até agora não tem nada, aqui tá o negócio das ofertas, o panfleto, mas não achei muito bom, não, as ofertas. A não ser se você comprar bastante, mas eu vou comprar pouco. Hoje eu vou ver se eu... Deixa eu ver aqui. R$3,79. Tá até barato. Eu gosto dessa Anitta, mas... Sei que R$3,59, a diferença de preço não tá muito grande, não, ó. Dessas mais que eu sempre levo, sabe? Mas é, eu acho que eu tenho um em casa. Então não vou levar nenhuma. Agora eu vou pro arroz. O arroz tá tão caro, né, gente? Eu tô morrendo de vergonha. Eu nunca gravei assim. E daí agora eu tô com vergonha. As pessoas ficam olhando. Mas enfim, vamos que vamos, né? Ai, eu não tô nem achando o arroz que eu gosto de levar. Sério. Gosto de levar o solito. Ignore os barulhinhos, que eu vou ter que depois abaixar. Olha só, o que eu levo é esse daqui, ó. Sempre levo. Eu acho ele muito bom. E, ó, tá na promoção, R$19,49. Então eu vou levar um. Ai. Eu tinha que ir fazendo as contas pra não passar muito do que eu planejei gastar. Mas tudo bem. E agora eu vou pra outro corredor. Bom, gente, suco em pó, ó. O Tang tá 98 centavos. Esse daqui, ó. O Celite, sei lá como é que fala, 99. Esse Flash, não esse, tá 49, tá na promoção. Olha, esse daqui Frisco, 98. É, o Mid tá 85 centavos. Eu acho que eu vou levar o Tang mesmo, porque, tipo, esse daqui eu nunca provei. Eu vou levar um desse daqui. Mas também os sabores não colaboram, né? Tem laranja, abacaxi. Eu vou levar um de abacaxi. E vou levar também Tang. É, eu gosto de levar de maracujá, porque se eu quiser fazer mousse, dá pra mim fazer. E um de limão. Gente, eu amo esse setor aqui do mercado. Prato, jarra, prato assim, sabe? Pra bolo. Eu, na verdade, tô precisando de uma garrafa de café, olha. Eu vi uma, mas parece que não tem mais dela. Que era uma rosinha. Então, ó. Atenção, informação e previsão. É, é tudo muito caro, né? A que eu vi era uma outra, mas eu acho que deve ter acabado, porque não tem mais aqui. Bom, gente, agora eu vou ver um creme de pentear pra mim. Porque o meu que eu tenho em casa tá acabando. Deixa eu ver aqui. Nossa, mas também tá caro, hein? Eu venho no mercado pra falar que tá caro as coisas. Ó, esse da seda tá R$7,69. Tá na promoção, mas eu não queria da seda, não. Eu acho a seda um pouco ruim, sabe? Ah, não sei, na verdade, assim. Esses mais antiguinhos, mas esses mais novos, até que eu gostei de uns. Mas eu vou ver outros. Gente, já que eu quero economizar, eu vou vir aqui pro Scala. Olha, tá R$5,99. Mas ainda não sei qual que eu vou escolher. Bom, gente, desses que é pra pentear, que é dois em um, que nem, por exemplo, esse daqui, esse daqui, esse daqui e esse daqui, e esse amido também. Que são tanto pra hidratação como pra pentear. Eu vou levar esse daqui, ó. É, eu não sei se é muito bom, que eu nunca usei, né? Eu vou pegar um aqui que não esteja amassado, mas vou levar ele aqui. Perfeito. Bom, gente, eu já dei uma olhadinha nos preços do sabonete. Em geral, tá tudo caro, porque eu acho que tá caro, né? Ó, esse daqui tá R$1,58, tem esse daqui, ó, de 98 centavos, mas eu nunca nem ouvi falar, ó, essa marca aqui. Tenho medo de ser ruim. O nível eu já falei. O Protex sem condição, a gente passa reto. Palmolive. Esse aqui é do grandão, mas esse do pequeno, ó, tá R$1,49. Deixa eu ver se tem mais alguma marca assim. O Luxo tá R$1,49 também. Eu acho que o mais barato é o Albany. É, eu acho que eu vou levar o Albany mesmo. Porque, né? Ó, o sabonete Francis tá R$2,19.
Porque só tá 2,9 a partir de 6 unidades. Eu não vou levar 6. E o Johnson está 1,99. Tem outros aqui também, olha, mas eu não conheço. Então eu vou levar o Albany. Gente, peço desculpa. Porque provavelmente tá parecendo que eu tô cansada. Mas é porque eu já tenho problemas com respiração e a máscara me mata. Mas enfim, continuando. Eu vou levar 2 desse daqui rosa, ó. Não, vou levar 3, que em geral nunca tá esse preço. E eu não lembro qual que era o outro. Eu acho que eu vou levar esse azulzinho aqui. Tem esses outros. Pro lace eu vou levar variado, que o Dancho Lace usa o mesmo. Aí eu vou levar um desse e um daquele. Eu não lembro qual que ele gosta. Gente, mudei de ideia. Eu vou levar um desse. Deixa eu ver, porque tem uns que é... Como é que se diz? Esfoliante. Não, acho que esse daqui que ele gosta. Enfim, eu vou levar 2 desses e um desse, ó. Nenhum é esfoliante, graças a Deus. Porque senão depois... Agora, já vindo desse lado aqui, ó. Eu vou pegar uma pasta de dente. O Dante gostou dessa daqui, ó. Porém, é o que acontece. É um pouquinho caro, né? R$2,69. Não, gente, não vou levar, não. Deixa eu ver que tem uma mais barata aqui que eu vi. Porque esse mês o VR vem menos. Eu vou levar desse daqui, ó, R$2,19. Vou levar uma dessa e uma dessa. Prontinho. Não vou levar, mas eu vou mostrar pra vocês o preço do leite condensado, ó. Moça, R$5,29. Esse També, R$4,99. Frimeza, R$3,99. O Italac, R$3,98. Tá em promoção. Esse daqui que eu nunca ouvi falar, Parmalat, R$4,49. Aí tem esse daqui que R$3,19. Esse daqui, R$3,99. Não conheço também, então não vou levar nada desses, porque eu tenho um em casa. Bom, gente, olhando aqui, ó. Esses daqui são muito bons. Porém, eu tenho um desse daqui que eu não fiz ainda. Porque ele é... Eu confundi e comprei errado. E também eles são bem mais caros. R$4,89. Esse daqui tá R$4,49. Dona Benta, R$6,98. Esse aqui R$4,79. Esse aqui é o Globo. Eu nunca ouvi falar. É, tá R$2,59. Mas eu não vou levar. Eu tava vendo aqui, ó. E esse daqui são os mais baratos. Então, vou levar desse. Tipo assim, não são o mais barato de todos. Mas é uma, assim, intermediária. E também, no último vídeo, o Dante fez um de milho. Agora eu vou levar esse aqui de coco, olha, pra ele fazer. Ah, e também tem essas daqui, ó, da Anitta, ó. R$3,89. E essa marca aqui, ó. Apt. R$2,19. Vocês já usaram dela? Eu nunca usei, então não vou levar, porque vai que é ruim, hein? Então, olha, eu também adoro esses docinhos assim, ó. Só que eles são um pouquinho salgados, olha. R$9,79. Eu nem tô mostrando, tô mostrando só a embalagem, ó. R$9,79. Bom, gente, agora eu vou vir aqui, ó, no creme de leite. O líder tá R$1,94, que é o que tá na promoção. Os outros tá R$2,49, ó, R$2,19 por canjuba. Então eu vou levar 2 líder. Porque eu prefiro pirar canjuba, pra falar bem a verdade. Porém, esse tá mais barato, então eu vou levar o mais barato. Gente, eu tô vendo um papel higiênico aqui, mas pensa num trem caro. Muito caro. É, não tá fácil, não. E agora, eu já olhei aqui. E, ó, tá R$3,98. Tá nessa faixa. Só que tem uma ali. Deixa eu... Tem uma aqui, ó, que ele tá mais barato, ó. Esse daqui, ó. Só que eu... Ó, é folha dupla, então deve ser bom, né? Tá R$9,98, vou levar ele. Bom, gente, agora eu tô aqui no sabão em pó. Olha só, esse daqui tá R$3,78, só que eu nunca ouvi falar. Esse Boni, R$3,99, só que é marcas que eu nunca vi. O assim de 1,8 kg tá R$1,09. Esse daqui, ó, o de 900 gramas, tá R$5,49. Eu acho que eu vou levar ele, porque a última vez que eu levei ele, mas eu vou levar esse rosinho, ó. O Minuano aqui, ó, de 1,8 kg, R$11,98. Esse Sol aqui, de 2 kg, R$10,49. Então, vou levar mais ou menos uma marca que eu conheço. Porque também tem esse brilhante aqui, que ele é muito bom, mas tá mais caro do que o assim. Então, vou levar o assim mesmo. É, eu nem passo perto do Omo, porque o Omo já é mais caro, né, gente? Então, eu já passo correndo, ó. O Tixon também tá mais caro, ó. Então, vou levar esse mesmo. Bom, gente, a gente passou em outro mercado, depois daquele lá que eu fui.
aqui perto de casa. Por quê? O Lê estava com o cartão e daí... o outro cartão, né? E daí tinha que comprar depois. Mas enfim, ó, a gente comprou esse refrigerante aqui. Duas Guaraná de 1 litro. A gente comprou esse Tequitos aqui da Seara, ó. Depois eu mostro a notinha pra vocês verem o preço. Compramos também essa rosquinha da Mabel. A gente comprou, se não me engano, 700 gramas e pouco de carne, ó, 724 gramas de carne. Compramos mais limão, porque eu comprei também um pouco lá no Max. E esse daqui nós comprou, porque no Max não tava tão bonito. Compramos também alho, olha, cebola e pimentão. Agora eu vou mostrar as compras do Max, que como eu não mostrei tudo pra vocês, agora eu vou mostrar tudinho. Bom, gente, eu comecei a mostrar lá no mercado, que eu tava pondo no carrinho, mas depois eu não mostrei mais, porque como vocês puderam ver, no começo que eu comecei a gravar lá dentro, tava tocando músicas e daria direitos autorais. Mas, enfim, olha, eu falei pra vocês que eu tinha comprado limões lá também. E daí, o que aconteceu? Eu só comprei 5, por isso que eu comprei mais nesse outro mercado, que depois eu passei, que eu falei pra vocês. Comprei 2 leite, 1 café... 1 sazon, 3 suco, 1 de abacaxi, 1 de limão e 1 de maracujá. Comprei esse açúcar aqui, que depois que eu fui ver que era açúcar cristal e não refinado. Mas tudo bem, a gente usa do mesmo jeito. Mas eu achei que era refinado, mas enfim. Aí eu comprei essa mistura para bolo aqui, de coco. Comprei uma latinha de milho, 2 macarrão, missim, 1 macarrão parafuso, 1 pacote de 5 quilos de arroz, 2 cremes de leite, 1 litro de óleo. E agora eu vou mostrar os negócios que são de limpezas, de cuidados pessoais. Aqui nos outros produtos de limpeza e de cuidados pessoais, eu comprei esse papel higiênico com 12 rolos. Comprei esse sabão em pó aqui. 3 sabonetes, desse rosinha, 2 desse azul e 1 desse verde. Comprei também uma água sanitária Suprema. 2 creme dental da Close Up. Um único sabão, eu ia falar sabonete, mas é sabão. Sabão desse de lavar louça, sabe? É da IP. E o creme Escala Botânica. E agora eu vou ter que me preparar para pentear. Nossa, sempre eu falo dificilmente de uma forma que eu não gaguejo. Mas enfim, diz que é novo aqui. Eu vou ter creme para pentear o resto da minha vida. E eu acho que é isso. Ah, tá. Eu vou mostrar o kit agricultura familiar, alguma coisa assim que o Dante recebe da escola. Coloquei aqui em cima, olha só. Aqui vem cebola, maçã, laranja, batata. Dessa vez veio até bonito. Tem vezes que não vem bonita, não. Mas dessa vez capricharam até. E é só isso, ó. Vem assim no saquinho daqueles de laranja, sabe? E é bom, porque economiza, né? E como eu disse, no mercado tá tudo tão caro. E o meu nome agora é economizar. Mas enfim, eu vou encerrar por aqui. Eu vou virar a câmera. Gente, olha só, eu vim mostrar aqui o valor que deu pra vocês, ó. Tinha dado R$ 44,43, mas como eu participo do, se não me engano, Prime, Pessoto Prime, enfim, não sei. Esse aqui foi do segundo mercado, tá? Foi o mercado que eu não gravei. Deu um desconto, deu R$ 44,03. O outro, que é o Max, que foi o que eu gravei, eu comprei, olha, 32 itens e deu R$ 103,77. Não saiu barato, porém, aqui na minha cidade tá tudo caro. Nossa, não tá focando. Aqui na minha cidade tá tudo caro, então lá compensa muito se você comprar no atacado. Mas como eu não comprei no atacado, não fez milagres assim não, né? Mas enfim, foi esse o valor, olha. Bom, gente, eu esqueci de mostrar, mas eu vim aqui mostrar pra vocês também uma coisinha que eu comprei de maquiagem.
Essa plaquinha aqui, ó, eu falo plaquinha de misturar base, que vem com esse negócio aqui, esse espátulo. E é isso. Bom, gente, o vídeo foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Sei que não apareci muito, mas é porque hoje, como é terça-feira, sempre como eu já disse pra vocês, terça-feira é muito corrido, porque eu tenho que ir no mercado, tenho que levar o Dante na professora, tem a questão de organizar a casa, então sempre é um pouco mais complicado de eu conseguir gravar. Mas ainda assim, eu quis trazer pra vocês esse vídeo, porque eu tenho muita vergonha ainda de gravar em público. Então, eu tô tentando perder essa vergonha, mas eu espero que em breve eu possa gravar e não ter vergonha nenhuma. Porque, em geral, aqui é uma cidade pequena, as pessoas ficam olhando pra gente, sim. Inclusive, lá no Max, quando eu estava gravando, as pessoas ficam observando a gente. Então, é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, curte, comenta o que você está achando. Se vocês quiserem algum tipo de vídeo específico e eu conseguir trazer, eu vou trazer. E o que mais? Não se esqueça de compartilhar com família e amigo. E um super beijo e até o próximo vídeo.